pessoal. Então essa é a pequena grande ponte que eu terei que cruzar. Tomar cuidado para atravessar aqui, né? Porque eu estou na rodovia. Acho que agora vai. Foi, consegui. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitórias Pet. Pessoal, eu estou muito, muito bem, muito feliz. Vocês não fazem ideia do quanto. Hoje está chegando o grande esperado dia, que é o meu primeiro dia de estágio no Hospital Veterinário aqui de São Paulo, é o Hospital Público Veterinário. Gente, bem sincera para vocês, eu estou muito feliz, mas eu estou muito ansiosa e muito nervosa também. Eu não vou conseguir gravar lá dentro, eu acredito, mas eu quero compartilhar com vocês depois cada segundo do meu dia, do meu primeiro dia lá dentro, tá? Às vezes eu paro para pensar, às vezes a gente passa tanto tempo só pensando e pensando nos nossos sonhos e acabamos esquecendo que para realizar eles a gente tem que correr atrás. Então assim, foram dias cansativos de estudo, foram noites cansativas, mas a gente só conquista as coisas a partir do nosso esforço, né? Então assim, vale muito a pena. Às vezes eu vejo o quanto de tempo que eu perdi da minha vida só sonhando antes de colocar isso em prática. Eu acho que em novembro, quando eu decidi fazer o meu curso de auxiliar veterinária, eu nunca fui tão firme, tão decidida do jeito que eu fui agora, entenderam? Atrasada, porque eu tenho que chegar lá no hospital, eu tenho que colocar o pijama cirúrgico e vamos ver qual que vai ser o procedimento. Eu acredito que hoje eu vou ficar na parte de anamnese, de atendimento. Tô bem nervosa, gente, eu vou confessar pra vocês, eu estou bem nervosa, bem ansiosa, porém confiante que vai dar tudo certo, porque como dizem, né, teoria é uma coisa, aulas teóricas é uma coisa, é apenas para manter o conhecimento, mas aprender mesmo é na prática, não adianta. Então, eu tô atravessando essa pequena grande ponte aqui. A gente teve aulas online, né? O meu curso, ele não parou. A Anclivepa, que é onde eu faço o meu curso, ela proporcionou pra gente uma sala online, onde nós pudéssemos estar fazendo o curso, dando continuidade. Então, metade da turma decidiu fazer online. Eu fui uma dessas pessoas que aceitou e o restante vai voltar em breve para fazer a presencial. Ai, falta de ar um pouco, gente. Bom, pessoal, um conselho que eu dou para vocês. Se vocês têm um sonho, corre atrás. Corre atrás, não importa o tempo, não importa a idade que você tenha, porque prazer, né?
terminou na quarta-feira da semana passada. Meu curso foram 3 dias na semana, segunda, terça e quarta. E quarta-feira foi o último dia. E foi um dia que passou assim que eu nem percebi. Quando falaram que era o último dia, eu falei, gente, eu não acredito que é o último dia de curso. Então assim, passou muito rápido. Passou muito rápido mesmo. Então é isso, pessoal. Logo, logo eu volto. Tá? Vou ver o que eu consigo gravar. Lá dentro do hospital vai ser difícil. Mas assim que eu tiver uma pausa, tiver um fôlego, eu trago um pouco mais pra vocês, tá bom? A gente já pode ver o hospital, é esse grandão aqui, quase chegando. Hospital Público Anclivepa. E vamos ver o que o dia tem preparado para mim hoje. Bom, pessoal, então finalmente eu estou em casa e eu vou falar uma coisa para vocês. Eu estou completamente morta, acabada, sério, gente. Olha, primeiro dia de estágio foi corrido, viu? Foi corrido. As enfermeiras até me disseram que aquilo lá que eu vi não é nada. Então, tipo... Meu Deus! Gente, sério, olha, literalmente a prática é outra coisa, é outra conversa. Eu posso dizer que a prática, ela é muito melhor que a teórica, viu? Na prática, você está lá, vendo, fazendo, é muito mais fácil do que quando a gente aprende. Eu não posso falar muito porque ontem eu fiquei na parte da coleta, né? Que são os pacientes, que os tutores que chegam com os pacientes para fazer a coleta de sangue, para poder fazer exames, no caso. E foi muito gostoso, foi muito corrido. A enfermeira que ficou comigo me ensinou muito bem, me ajudou bastante, né? E cada semana, né, eu acredito que cada dia a gente vai ficar num setor diferente. Então ontem, logo que eu cheguei, eu fiquei na emergência. Eu vi bastante coisas, foi muito bom. Tirando o óbito que teve de um cãozinho, foi o primeiro cãozinho que eu coloquei as mãos quando eu cheguei lá. Ele tinha tumor. Era lindo, era um poodle cinza, e a barriga dele estava muito grande, e aí eu até pensei que estaria prenha, mas não, era um tumor. Já tinha 7 anos, era bem grandinho, e quando eu cheguei, a primeira coisa que eu fiz foi me trocar, né, colocar o pijama cirúrgico, como vocês podem ver na foto aqui ao lado. Eu fiquei parecendo um alien naquele pijama, mas faz parte, não é questão de beleza, é sim segurança. Aí, pessoal, nós começamos a fazer o aquecimento daquele cãozinho, porque ele estava com a temperatura bem baixa, então nós isolamos as patinhas, cobrimos ele, colocamos luvas enchidas de água e aquecidas para poder aumentar a temperatura do corpo dele. E depois disso, nós fomos para a coleta, eu e a enfermeira. Chegando lá, gente, de primeira eu peguei uma jugular, vocês não fazem ideia. O cãozinho era bem calminho, então foi bem fácil, foi um procedimento bem tranquilo. Porque assim, para a coleta de sangue, a preferência nos cães e nos felinos é a jugular, porque tem um maior fluxo de sangue, é uma veia mais calibrosa também, né? E então a punção para coleta de sangue é preferida na jugular. Então assim, eu só não fiz
em felino, porque, gente, olha, não é fácil. A veia do gato é muito fininha. É muito fininha e eles se debatem muito e o couro deles é um pouquinho mais grosso. Então, a enfermeira não deixou eu pegar a veia, mas tá valendo, porque eu fiz bastante punções em cães. Então, assim, não é difícil, realmente não é. Eu que fiz enfermagem, não é uma coisa, assim, como eu posso dizer, um bicho de sete cabeças. Foi bem cansativo, porque eram muitos pacientes, no entanto, que teve uma hora que eu saí lá fora para poder abrir uma ficha de uma tutora, era uma senhora já, uma idosa. E quando eu coloquei a cara lá fora, gente, eu nunca vi tantas pessoas na minha vida dentro de um hospital. Vocês acham que o hospital humano é lotado? Vocês não fazem ideia de como é o hospital público veterinário. Meu, sério, eu acho que pra quem trabalha lá, eu pretendo trabalhar lá, eu gostei muito daquela correria. Por mais que seja o primeiro dia, eu não vi algo como eu fosse ficar louca, entendeu? Até porque é algo que eu gosto, é algo que eu estou realizando o meu sonho. Então, tipo assim, é algo que cansou só, não só a mente, mas como também o corpo. Gente, eu cheguei em casa, essa noite eu dormi tão bem, mas eu dormi tão gostosa. Às vezes a gente precisa de uma adrenalina dessa, né? E lá não faltou, sério, não faltou. Aí voltando pro cãozinho, que eu estava falando, ele veio a óbito. Depois que nós fomos pra coleta, eu acho que deu umas 2 horas, mais ou menos, um dos veterinários saiu e correu na emergência, porque tinha um cãozinho que teve parada cardíaca, cardiorrespiratória. Então ele foi, né? Só que a gente nem imaginou que seria aquele cãozinho. Pelo menos eu não pensei que seria aquele cãozinho que eu coloquei a mão pra ajudar a cuidar dele, a fazer o aquecimento desde o começo. Então, assim, ele foi, voltou. Aí depois a tutora veio chorando na sala, agradecendo eu e a enfermeira por ter ajudado ela, né? Ai, gente, ela tava com lágrimas nos olhos, o meu coração partiu. Na hora eu pensei nas minhas gatas em casa, nos meus bichos. Na hora veio a rir na minha mente quando ela ficou doente, né? Ficou doente não, né? Quando o cachorro pegou ela na rua. Então, assim, doeu, aquilo lá doeu, porque deu pra ver o sofrimento daquela mãe. Ai, é complicado, a gente que trabalha com animais, a gente tá sujeito a ver sempre isso. Mas estamos na luta, estamos aí, eu gostei muito do estágio, eu vou fazer 2 vezes na semana, de quinta e sexta, porque o restante da semana eu tenho as coisas de casa, tenho os animais, trabalho também, então fica bem puxado para mim poder fazer todos os dias. Mas valeu a pena, eu gostei muito da experiência do primeiro dia e vamos ver qual vai ser o próximo setor que eu vou estar na semana que vem. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu quis trazer pra vocês um pouquinho, compartilhar um pouquinho com vocês de como tá sendo a minha vida ultimamente, dessa realização, desse meu grande sonho, porque realmente é um sonho desde criança. Eu sempre quis abrir uma casa de ração, porém eu sempre sonhei também em ser veterinária. Então eu estou realizando esse sonho. Fiz o auxiliar, estou fazendo estágio, realmente algo que eu não tenho dúvidas alguma de que realmente é o que eu quero. Às vezes leva tempo para a gente poder se reencontrar, né? Se reencontrar com nós mesmos, né? Mas vale a pena. Bom, pessoal, se inscrevam no canal, deixem o like, ativem o sininho, tá bom? E deixem o like, porque é muito importante. Eu preciso saber se vocês estão gostando do vídeo, dos vídeos, né? Deixem nos comentários abaixo sugestões do que vocês estão achando, do que pode melhorar. Eu sei que a qualidade da câmera tem que melhorar, isso eu sei, mas é algo que minha condição financeira no momento não está permitindo.
Mas deixem abaixo nos comentários sugestões de vídeos, tá bom? E ativem o sininho para que sempre que tiver vídeos novos vocês possam estar recebendo as notificações, tá bom? Um grande beijo a todos.